Friday night yet. Cebola, onde você estava esse tempo todo? Eu estava colhendo dessa coisa aí. Como vamos afastar essa coisa de nós? Lavando uma batalha de lépiolas. Como você acha que isso vai funcionar? Na verdade eu não sei, mas vamos tentar mesmo assim. Ok, melhor que isso funcione. Não fui eu, galera, que coloquei esse áudio, nem fui eu que falei. Foi o que tava dizendo. 2, 1, go! Cebola, essa coisa não tá sumindo. Vamos tentar mais um pouco, Didi. Parece que essa corrupção está enfraquecida. Melhor que esse seu plano funcione, hein? Viu, galera? Não fui eu! Não fui eu! Por que você vai tá contra a roupa, né? Ó, ele tá se amando. Igual o desenho do lado. Ele tá se amando aqui, ó. Tá? Ó, viu? Ele tá se tapando aqui, ó, do braço. Tá bom? 2, 1, go!
Realmente, isso tá funcionando. Que tal irmos mais uma, Titi? Vamos destruir essa corrupção de uma vez por todas. Espera, vocês esqueceram de mim. Mônica, desde quando você tá no meu colo? Temos minutinhos. Ok, chega de falar. Vamos logo para essa batalha de rap. Three, Viu, galera? Eu disse que eu ia conhecer a Mônica, viu? 2, 1, go! Assim que ela pega o suco assim, ó. O que é que eu fiz? 3, 2, 1, go! Cebola, onde você estava esse tempo todo? Eu estava colhendo dessa coisa aí. Como vamos afastar essa coisa de nós? Lavando uma batalha de lépiolas. Como você acha que isso vai funcionar? Na verdade, eu não sei, mas vamos tentar mesmo assim. Ok, melhor que isso funcione. 3, 2, 1, go!
Cebola, essa coisa não tá sumindo. Vamos tentar mais um pouco, Didi. Parece que essa corrupção está enfraquecida. Melhor que esse seu plano funcione, hein? 3, 2, 1, go! Vamos lá! Tem mais dois! Eu já tenho um pra pegar o... Foi difícil, galera, mas tá, vamos lá. Vamos pra outro. Realmente, isso tá funcionando. Que tal irmos mais uma, Didi? Vamos destruir essa corrupção de uma vez por todas. Espera, vocês esqueceram de mim. Mônica, desde quando você tá no meu colo? Temos minutinhos. Ok, chega de falar. Vamos logo para essa batalha de rap. 3, Não fui eu que coloquei essas horas, tá? 2, 1, go!
on a Friday night yet. Get freaky on a Friday night yet. Freaky think you got what it takes.